não quero ser como aqueles que chegam a dizer: eu tenho outro compromisso mais importante, mas eu quero ser como aquele que diz da seguinte maneira, o filho arrependido, que disse: pai, eu disse que não ia, mas agora eu vou, eu disse que não cria, mas agora eu creio, eu vou fazer o seu querer, eu vou perseguir o seu mover. Você quer experimentar o mover, se é de Deus ou não? Faça uma pergunta com relação à pessoa de Cristo. Um dia eu cheguei na igreja, cheguei assim e fui para o altar, e uma senhora, eu passei por ela assim, tinha um cheiro de cigarro na boca dela, e eu comecei a oração. Orávamos duas horas antes no ponto de pregação para começar o culto. E aí, quando eu cheguei perto dela, na oração do Pentecoste, ela começou: xalabalabalabalabalabalabalabalá. Aí, rapaz, eu cheguei em casa, meu tio muito experiente, 60 anos de pastor e presbítero. Eu disse: tio, estou com um desafio na igreja lá, tio. Antes de irmos para o conteúdo do vídeo, preste atenção neste recado. Você tem dificuldade em compreender a Bíblia? Se sente desmotivado em ler justamente por não compreender os textos muito bem? Chegou a tua oportunidade de adquirir o curso de interpretação bíblica por um preço simbólico. Em poucos dias você já será capaz de interpretar qualquer texto com facilidade e não terá mais desculpas para não ler a Bíblia. O link está na descrição ou no comentário fixado. Clique, leia até o final e adquira antes que acabe a promoção. Ô glória, tome a Bíblia, a palavra de Deus. Nós vamos às Escrituras, no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 3, atitudes e feitos dos apóstolos, capítulo de número 4, na verdade, está entre o 3 e o 4. Nós leremos o capítulo de número 4, apenas o versículo de número 13. Quem já encontrou a palavra de Deus, diga glória a Deus. Por gentileza, ponha-se de pé para que juntos possamos fazer menção, leitura da palavra de Deus. Então eles, vendo a ousadia de Pedro e João, e informados de que eram homens comum e sem instrução, se maravilharam e admitiam que eles haviam estado com Jesus. De novo, então eles, vendo a ousadia de Pedro e João, e informados de que eram homens comuns e sem instrução, se maravilharam e admitiam que eles haviam estado com Jesus. Oh glória, oh glória, oh glória! Já se sente a presença de Deus neste lugar. Oh glórias, que tremendo. Amados, eu quero vos convidar para uma breve meditação na palavra de Deus. Prometo não ser demorado nem enfadonho, mesmo porque nós sabemos que aonde está o legítimo e autêntico mover de Deus, a Bíblia, ela nos relata que todo o ambiente, ele começa a mudar. E hoje é a quarta-feira do grande mover, mas a primeira coisa que nós precisamos entender, nós entendemos que o real mover de Deus, a realidade daquilo que se expressa, de que se revela nas Escrituras como real mover, não tem nada a ver com aquilo que nós estamos vendo ou vivendo nos dias de hoje. Nós sabemos pelas Escrituras que o real mover de Deus, ele tem uma explicação com resultados. A Bíblia diz que quando estes homens começaram a ver com a autoridade, com a liberdade com que Pedro e com que João estava anunciando, confrontando as demais autoridades que se opunham à exposição do genuíno e do verdadeiro evangelho, que estava demasiadamente desgastado e já fadado a perecer se dependesse dos doutores da lei, dos sábios, dos escribas, dos rabis daquele então, dos fariseus e dos saduceus. Então, o mover de Deus, ai meu Deus do céu, levante a tua mão e diga glória.
como Deus buscou demasiadas vezes operar em suas vidas, como Deus buscou de muitas maneiras se manifestar em meio daquela nação, e a Bíblia diz que não tendo nem liberdade ou resposta para sua manifestação, porque a Bíblia diz que eles escolheram a sua própria sabedoria, ou seja, escolheram ser sábios aos seus próprios olhos. A Bíblia diz que eles escolheram a sua própria justiça e rejeitaram Cristo, a justiça de Deus. A Bíblia diz que eles escolheram fazer do seu jeito tradicional. Fala comigo, tradicional. Porque quando Jesus os repreende, dizendo: invalidais o mandamento de Deus por causa das vossas tradições e costumes, Jesus está dizendo: eu quero operar, eu quero dar a conhecer o meu poder, e vocês não precisam ser inimigos deste poder, vocês não precisam estar contra este mover. Ao contrário, eu vim foi para vocês, os filhos, aqueles que estão na mesa, para que todos eles possam beber do cálice, comer do pão e se deleitar da revelação que eu vim trazer. Mas eles, atenção, disseram não, porque, como eu acabei de explicar, o real avivamento, poder e manifestação estava entre eles, Jesus Cristo, mas eles preferiram as suas tradições e costumes. A pessoa que diz assim: pastor, eu sei que Deus cura, mas ele quer ser curado pela medicina. Tem pessoas que dizem: pastor, eu sei que Deus pode mudar, mas eu quero que Deus me dê força para que esta mudança possa sair de mim e não de Deus. Tem pessoas que dizem: pastor, eu sei que Deus pode transformar, converter. Então ele toma a decisão, mas eu quero esta conversão do meu jeito. Quando nós fazemos isso, estamos dizendo para Deus: não queremos viver o autêntico e real mover do Senhor para nós. Como aquela nação disse não, aqueles sábios e entendidos fecharam o seu coração. A Bíblia diz que o mover de Deus por meio de Cristo começou a buscar aqueles homens comuns, começaram a buscar aqueles homens indoutos, começaram a buscar aqueles homens simples, e começou a operar por meio deles, trabalhar na vida deles e fazer maravilhas através deles. Porque o mover de Deus, ele não te segue, ele precisa ser seguido. Eu repito, o mover de Deus, ele não te segue, ele precisa ser seguido. Jesus passava e ele chamava: segue-me. Quem seguia, recebia. Quem seguia, vivia. Quem seguia, tinha um lugar ao lado dele. E quem simplesmente esperava ele voltar, ficava chupando o dedo. Quem está entendendo, diga glória a Deus. É você que tem que se desprender de tudo para viver o real mover de Deus. E para explicar o que é mover de Deus, nós não podemos confundir o mover de Deus em nós, o mover de Deus por meio de nós e o mover de Deus para nós no local aonde nós estamos. É maravilhoso quando nós contemplamos que o mover de Deus dá sinais externos para que todos possam ver. O texto diz: então eles vendo, diga comigo, eles viram. Não tem dessa de atmosfera espiritual que você sente e eu não sinto nada, que você recebe e eu não recebo nada, que você tem tudo e o outro não consegue desfrutar de nada. Não, aonde está o legítimo poder de Deus, todos têm o direito de ver, até os cegos, todos têm o direito de receber, até aqueles que estão com as mãos mirradas, todos têm o direito de deixar o seu lugar e caminhar com ele, até os coxos, diz a palavra de Deus. Real mover, porque o real mover de Deus, ele vem com ousadia. Diga comigo: ousadia. Não é jactância, soberba, exaltação, não, ele vem acompanhado de ousadia. Aquela igreja possuía ousadia. Deus não tem nada para dar para quem não se lança, para quem não ousa. Tem pessoas que querem ficar sentadinho, paradinho, para dar glória a Deus, o pastor tem que catucar, para levantar a mão e receber, o pastor tem que dizer: escapou.
aí eu vou repetir. Eu não vou repetir é nada. Você deixar escapar, o problema é teu. Você está no culto. Pastor Humberto, tem pessoa que ainda fala, eu vou repetir porque você deixou. Eu não vou repetir é nada. Ele está ali naquela sintonia e ele não consegue. Deus está dizendo, aonde o Senhor, o seu Espírito, o seu poder está se movendo, ele vai te dando percepção, ele vai te dando ousadia, ele vai te dando condição, ele vai te dando discernimento para você receber. E às vezes, o que o diabo precisa para fechar a fonte, diminuir aquela água que jorra, abater aquele ser que precisa receber, é simplesmente uma desinformação, é simplesmente um conteúdo que confunda a mente e o coração, para que a pessoa, mesmo vendo, não creia. Diga comigo, mesmo vendo, não creia. Às vezes nós nos colocamos nesta condição, Deus está se movendo, Deus está fazendo, Deus está querendo ainda realizar muito mais, mas nós não queremos nos informar do que ele tem, queremos viver a nossa vida normal, a vida comum, e a gente diz assim, pastor, porque ser comum não exige de nós muita coisa, porque ser crente comum não exige decisão, porque ser crente comum não exige renúncia, porque ser crente comum, Deus escolhe os comuns, mas para fazer deles extraordinários em manifestação e operação no poder do seu nome. Agora tem pessoa que mesmo escolhido para viver, para sentar à mesa, para comer e beber, ele não quer. Levante a tua mão, se eles não querem, eu quero. Diga assim comigo, se eles não querem, eu quero. Não com autoridade, diga, se eles não querem, eu quero. Eu não vou ser daqueles que vai dizer ao mestre, comprei uma junta de bois e tenho que experimentá-los. Eu não serei como aqueles que diz, acabo de casar e entrarei ao meu tálamo. E de lá eu não vou sair enquanto não se completar um ano. Eu não quero ser como aqueles que chegam a dizer, eu tenho outro compromisso mais importante. Mas eu quero ser como aquele que diz da seguinte maneira, o filho arrependido que disse, pai, eu disse que não ia, mas agora eu vou. Eu disse que não cria, mas agora eu creio. Eu vou fazer o seu querer. Eu vou perseguir o seu mover. Quem está me entendendo, diga glória a Deus. E esta informação muda tudo. Os homens comuns não estavam na sua vida comum e corrente, porque eles estavam operando maravilhas, externando maravilhas, encantando a todos, e tudo o que eles faziam, a ousadia, tudo o que eles viviam, apontava para um. Diga comigo, Cristo. Diga comigo, Cristo. Você quer experimentar o mover, se é de Deus ou não? Faça uma pergunta com relação à pessoa de Cristo. Eu notava que quando estava naquelas rodas com mesas e aquelas pessoas que consultavam os espíritos, antes de começar, a mãe que batia a cabeça, já, ela falava assim, primeiramente vamos orar ao Pai Nosso. Eu dizia, Deus está aqui. Um dia, pastor Humberto, eu estava trabalhando e cheguei na casa de uma vizinha que estava concordando em me ajudar nos meus conflitos espirituais. E quando eu coloquei o pé na porta da casa dela, aquela pessoa que foi consultar os demônios, o demônio manifestou na boca dele. E de repente eu ouvi ele dizendo assim, o homem de branco está voltando. Cheguei mais perto, assim, era uma edícula, ficava no fundo, onde eles faziam o sacrifício. Aí eu cheguei, nós temos que nos preparar, nós temos que estar de branco, nós temos que lavar o nosso coração, o homem de branco está voltando. Aí eu saí dali dizendo já assim para minha família, rapaz, quer saber? É de Deus. É de Deus. Esse movimento é de Deus. Olha aí, está dizendo que o homem de branco, mas não falava o nome do homem de branco, né? Aí um dia eu cheguei e falei, senhora, a senhora me desculpe, eu entrei lá na edícula da senhora naquele dia que eu vim buscar isso e aquilo, e eu ouvi assim uma voz grossa, assim, meio repilante, dizendo que o homem de branco está chegando. Eu cheguei e perguntei para ela, esse homem de branco não seria Jesus? Ela disse, misericórdia, não fala esse nome aqui em casa.
Aí eu fui repetir, ela falou, não repete. Não repete esse nome aqui em casa. Aí eu me confundi e eu saí daí e disse, mas que movimento é esse? Tem tudo. As pessoas se vestem de branco, que bonitinho. As pessoas dizem que ele está voltando, que maravilha. Mas quando você toca na essência, no cerne, no objetivo, quando você toca no alicerce do evangelho que é Cristo, eles pedem para não tocar no nome de Cristo. O que está acontecendo? Você quer ver se o movimento é autêntico? Você quer saber se realmente este mover é de Deus? A primeira coisa que você deve fazer à carne, aos homens e aos espíritos é perguntar sobre Jesus Cristo, o que Jesus Cristo representa para ti, querido amigo, o que Jesus Cristo veio fazer. Ele veio em carne, ele veio em espírito, ou ele veio em poder? Responda-me, e você vai ter uma resposta, se aquele mover é de Deus ou não é de Deus. Sabe por quê? Nós vemos mover acontecer, mas Cristo não pode ser glorificado. Nós vemos ajuntamentos de massa, mas Cristo, ele não pode ser exaltado. Nós vemos coisas acontecendo e pessoas até dizendo indiretamente no nome de Deus, e você não sabe se é Deus com minúscula ou Deus com maiúscula, porque eles não põem o cerne do mover de Deus. Porque você vai ver, você vai receber, Deus vai fazer do comum, sobrenatural e incomum, para que todos contemplem maravilha, segundo está em Atos 4:13, para que todos possam glorificar, não a você, não a mim, não a nós que estamos aqui, mas glorificar a Cristo, que é o cerne do evangelho. E se eu quero experimentar, pergunta sobre Cristo. Um dia eu cheguei na igreja, cheguei assim e fui para o altar. E uma senhora, eu passei por ela, senti um cheiro de cigarro na boca dela. E eu comecei a oração, orávamos 2 horas antes no ponto de pregação para começar o culto. E aí quando eu cheguei perto dela, na oração do Pentecoste, ela começou. Xalabalabalabalabalabalabalá. Xalabalabalabalabalá. E começou com os laca, laca, nutre. Aí rapaz, eu cheguei em casa, meu tio muito experiente, 60 anos de pastor e presbítero. Eu disse, tio, estou com um desafio na igreja lá, tio. Então, a murmuração, uns falam que é de Deus, outros dizem que é blasfêmia contra o Espírito. Ele falou, rapaz, você tem a Bíblia na mão. Você quer saber se é Deus que está se movendo nela? E de repente ela começou a ter visão. De repente começou a entregar revelação. De repente ela chegava no culto, eu sentindo aquele bafo de cigarro. Não era pelo bafo do cigarro, é pelo testemunho da alma. Eu não via Cristo nela. E xalabalá, balabalá, e xalabalá, e outra vez parecia um peru, e glu, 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 glu. Eu falei, meu Deus do céu, como saber que agora o novo convertido, primeira igreja que eu estava dirigindo, chamei meu tio e disse, tio, você tem que ter o conselho dos anciãos, sim ou não? Meu tio presbitaço antigo, ele disse, filho, você tem a Bíblia na mão, pergunte a este espírito se Cristo veio em carne ou espírito, e ele terá que te responder. Ah, já fui armado. Bíblia na mão, li, reli o texto, 1, 2, 3, tem mais de 50 vezes, como manda o figurino. Quando eu estava para pregar, começou, vamos fazer aquela oração, dê as mãos, começou o xalabalá, balabalá. Quando começou o xalabalá, eu disse, Espírito, diga-me, Jesus Cristo veio em carne ou em espírito? Em espírito, meu servo. Eu disse, o sangue de Jesus te repreenda, anticristo. O sangue de Jesus te repreenda, espírito da confusão. Caiu gritando no meio da congregação e os irmãos colocavam a boca de meu Deus, ela entregou a revelação para mim. A outra dizia assim, rapaz, eu pensava que era Deus. A outra dizia, até que me enganou. Você quer saber se é o Senhor? Não basta apenas ver, não basta apenas ter, não basta ser ousado, não basta as maravilhas, é saber se Jesus Cristo, o cerne do poder, ele está se movendo naquele lugar e se a glória dele. Espíritos é o que mais há.
Nós temos espíritos perdidos, espíritos caídos, espíritos que pensam que vão voltar, espíritos que estão levando milhares para o inferno, e não há ninguém vivendo o verdadeiro mover. Eu duvido se você estiver andando no Espírito e na unção do Pai, Satanás, ele vai querer se colocar no mesmo lugar aonde você está. Ele vai te tentar de longe, ele vai te persuadir, ele vai lançar seta, mas ali aonde você chegar para observar a verdade, ele vai ter que sair. Sabe por quê? O mover autêntico de Deus, ele sempre vai ser em Cristo, por Cristo, sobre Cristo e para Cristo. Agora, não é só isso. A Bíblia diz que o autêntico mover, ele tem que acontecer primeiramente em nós. A Bíblia diz no livro de 1 Samuel, capítulo 10, versículo 6: e o Espírito do Senhor se apoderará de ti, e é Ele que te mudarás no coração como outro homem. A estrutura de Saul é a mesma, o nome dele é o mesmo, mas a missão dele agora não. Deus disse: eu me movi em ti. Esta unção que você acaba de receber te deu poder para vencer o teu eu, para vencer o teu passado, para passar por cima de tudo aquilo que você tinha como importante e andar na minha presença e fazer a minha vontade diante do povo que é meu. O mover de Deus em nós, se é autêntico, mana de Cristo, volta para Cristo e glorifica Cristo. Se é um mover autêntico, vai ser um mover, diga comigo, em nós. Vai ser em ti. A primeira mudança que vai acontecer não é na casa, na família, na nação, vai acontecer no teu coração. O Espírito Santo muda. 1 Samuel 10, 6, ele transforma. Agora, o mover autêntico de Deus não é só para você e continuar na condição que está, ou até mesmo voltar aos erros e aos espíritos caídos, como fez Saul. Mas o mover de Deus, ele é em nós, para que por meio de nós, diga comigo, por meio de nós, este mover não se acabe, este mover não se deixe parar. Eu estava, como eu disse a vocês, em Peru, e eu estava vendo aquele mover evangelístico, aquele mover de milagres, aquele mover de paralíticos, aquele mover de aceitação de alma. E de repente Deus falou assim comigo: esse mover nasceu lá onde você está, no altar que você prega. E eu comecei assim, eu disse: meu Deus, é verdade, né? Nasceu lá. Lá onde a gente está. O que que acontece com o passar do tempo? Se você se cansa, se você não se deixa levar pelo falar e o mover de Deus, você pode acabar frio, você pode acabar vazio, você pode acabar de uma maneira terrível. A Bíblia diz que Felipe estava em meio de uma multidão, veio o Espírito Santo e falou: eu tenho toda uma nação, deixa esta multidão aí em Samaria e vai até um eunuco para você pregar. Preciso da palavra tua no coração dele, a minha palavra no coração dele. Ele está lendo e não está entendendo. Se fosse você, duvido que você sairia num lugar aonde você estava sendo acompanhado, aonde você estava sendo ajudado, revestido, para sair e ir para pregar para uma pessoa. A maioria dos pregadores hoje não vive mais o mover de Deus, porque eles querem pregar como estrelas. Eu vejo a preocupação no dia de festa, que as pessoas vão entrando e vão falando assim: como é que está meu cabelo? Está tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Como é que está a roupa, a gravata? Tudo bem? Tudo bem? Vai filmar? Vai filmar? Vai transmitir? Alô? Você está entendendo ou não? Eu creio que você está recebendo, eu creio que você está entendendo. Você está entendendo muito bem. E às vezes o mover que Deus quer ver em mim não é aqui no altar. Deus está dizendo: deixa o altar, é bom você estar no altar, é bom você pregar lá, mas agora esta mesma palavra que você pregou no altar, vai até a praça e pregue lá, porque eu vou me mover com poder. Vai até o parque e pregue lá, porque eu vou me mover com poder naquele lugar. Vai até os teus, a tua família, os teus parentes, e lá você vai pregar esta mesma palavra, e eu vou me mover naquele lugar.
O mover de Deus não é só em nós. Deus mudou. Quem foi mudado aqui? Quem deixou o cigarro, a bebida, a cocaína, a heroína, as mulheres, o adultério, deixou o pecado, deixou o orgulho, levante as tuas mãos. Quem já venceu tudo isso? Agora você está cumprindo a missão? O mover de Deus já aconteceu em nós. Será que nós estamos propagando, difundindo? Será que nós estamos levando este mover? Porque por meio de nós é que ele vai acontecer. Quando Cristo disse a Paulo, no capítulo 26, 16, ele narra as palavras do próprio Cristo, dizendo: mas levanta-te e põe sobre os teus pés, porque para isso eu te apareci, eu estou aqui, ó, para que você seja ministro e testemunha de todas as coisas que eu tenho te mostrado e pelas quais eu te aparecerei ainda. Você não vai ficar aí sentado, não. Irmão, depois de um culto desse, eu vou abrir meu coração. Eu ouvi a transmissão da sede mundial. Chegava na minha casa até as 4, 4h30, acabava às 5. Eu já saía dali, irmão, terno, gravata, paletó, dizia: não, eu não vou ficar em casa. Depois dessa mensagem, não dá. Eu tenho que fazer alguma coisa. Quem está entendendo, diga glória a Deus. Agora eu não sei o que está acontecendo conosco. Você recebe, recebe, recebe e não reage. Você recebe, recebe, recebe e não reage. Você come, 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 mas não se alimenta. Você participa, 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 mas não justifica daquilo que você está agora participando. Deus está falando: será que o legítimo mover parou em você? O mover de Deus autêntico é em nós, mas ele também é por meio de nós, e esta é a parte boa, porque você vai ser condutor. O Senhor fez em você e agora por meio de você vai fazer acontecer na vida de outras pessoas. Agora pode glorificar, como não? Tem pessoas que diz da seguinte maneira: pastor, eu já não tenho tempo mais para isso. Agora, pastor, eu estou mais entendido, eu li a Bíblia, eu estudei, eu fui à universidade, eu fui à faculdade, eu já fiz o meu compromisso teológico de casa, e agora está frio, e agora está como uma lâmpada apagada. Ninguém pode dar glória a Deus, que ele se escandaliza, ninguém pode falar em língua estranha, que ele se abate. Ora, que entendimento é esse que está te afastando? Que entendimento é esse, Lebassuri Alamaia, que está te tirando do cerne do evangelho, da simplicidade, do poder da revelação da palavra de Deus? Esses dias eu fui ministrar numa das nossas igrejas. O pastor chegou e falou claramente: pastor, eu vou te explicar, hoje é um culto, pastor, não precisa alterar. Eu tenho visto o senhor assim pregar, o senhor grita bastante, mas hoje não precisa gritar, pastor, economiza a tua garganta. Amanhã vai ser um culto evangelístico. Não se emocione, pastor, porque a emoção é quase sempre vazia na sua essência. Eu disse: irmão, vai ao grano, fala o que o senhor quer dizer. Ele começou a dizer: então, pastor, é um culto mais de instrução. Eu queria que... Eu disse: amado, sim, nós estamos aqui para instruir. Mas e se Deus começar a mover? Ele disse: Deus jamais faria isso, pastor. Jamais faria isso. Eu falei: e se Deus de repente quiser interromper e pelo seu poder batizar, levantar, operar? Ele disse: pastor, Deus não é sem educação. Ele sabe que eu preparei esse momento, esse movimento para esta objetividade. Deus não vai fazer diferente. Aí eu comecei a perguntar, as perguntas são muito boas. Eu disse: então Deus está submetido ao que você quer. Foi você que preparou tudo. Ele disse: fui eu, pastor, eu e a igreja. Falei: você não quer assim mover? Não, não, sem mover. Não é culto evangelístico, não é culto. O senhor pode assim ficar tranquilinho, pastor. Falei: ah, entendi, entendi. Falei: então Deus não vai interromper. Ele disse: não, Deus não vai interromper. Deus é Deus de instrução e não de confusão, pastor. Eu disse: irmão, Deus jamais vai se mover, porque eu pude entender que tudo quem está fazendo aqui é o Senhor. O Senhor quer alguém que pregue o que o Senhor quer ouvir. O Senhor quer alguém que fale aquilo que te faz bem e bem aos ouvintes que tem na igreja. Eu disse: irmão, o mover de Deus
Ele não é conforme aquilo que a gente quer. Ele é segundo a voluntariedade do poder e atuação de Deus. Deus tem liberdade para falar. Deus tem liberdade para levantar. Deus tem liberdade para profetizar. Deus tem liberdade para curar. No culto que Ele quiser. Quantas vezes nós estávamos aqui pregando e amém, amém, irmã. Amém, irmã. Amém. Quantas ceias eu dei na madrugada aqui, pastor Humberto é testemunha. E você dizia, meu Deus do céu, você queria parar de orar e não tinha como. Diga glória a Deus. Começar, você começava a oração, mas terminar, você estava lá no meio da mensagem quando o povo parava de orar. Como é que você vai impedir um movimento desse, irmão? Seu movimento autêntico é o seu movimento de encontro com Cristo. Hoje nós queremos colocar do nosso jeito, da nossa maneira, e no local a gente que está, no local que a gente está, a gente quer que se estremeça o lugar, mas a gente não quer ver Deus estremecer-nos com o seu poder. A Bíblia diz que Ele pode fazer, e Ele fez. Em Atos 4:31, a Bíblia diz que orando os discípulos, moveu-se o lugar onde ele estava, a casa onde eles oravam, mas aquele mover foi simplesmente para eles entender que Deus estava naquela luta, que Deus estava naquela perseguição, que era Deus presente naquela situação e que eles tinham que avançar. Diga glória a Deus. Porque o autêntico mover e a manifestação do poder não é denominada a uma pessoa. Ele é, ele não é. Ele está cheio, o outro está vazio. Este usa, este Deus não usa. Este, não existe isso. Existe sim alguém que crê no mover e aqueles que duvidam do mover. Existe aqueles que querem viver a unção do Espírito e aqueles que não querem viver a unção do Espírito. Querem viver a sua racionalidade. Querem que Deus exista somente para fazer as suas vontades. E Deus não é empregado meu e nem teu. Deus está aqui para ser glorificado, para ser adorado. E se Ele quiser, Ele vai nos abençoar. Agora, a terceira realidade que nós precisamos pontuar é que para Deus se mover, diga comigo, para Deus se mover, nós temos que remover muitas coisas que nos separam dEle. Não tem mover se você não quer remover o que te separa dEle. A Bíblia diz que para Deus se mover no nosso íntimo com poder, nós temos que arrancar o impedimento. No caso de Marta, era a dúvida, a confusão com relação presente e futuro. Ele vai ressuscitar, eu sei, na ressurreição dos mortos. E Jesus disse no capítulo 11, versículo 39, tão somente creia, eu vou fazer esta ressurreição acontecer. Arranque esta pedra e você vai ver o milagre. Creia e você vai ver o poder se manifestar. Creia e você vai ver a vida voltar para o corpo do seu irmão. Crê, irmão. Não adianta você insistir com alguém que não tem o coração revelado em Deus e para Deus. Você pode plantar bananeira, você pode fazer água subir ao invés de descer, ele não vai crer. Às vezes nós precisamos remover. Quantas pessoas que Deus quer usar, Deus quer operar, Deus quer levantar, Deus quer fazer maravilha, mas a Ele ainda está ali diante da pedra. E Jesus está dizendo, remove esta pedra, diga glória a Deus. E às vezes não é pedra, às vezes não é dúvida, às vezes não é incerteza, mas às vezes é as nossas próprias idolatrias criadas e geradas pela vida, que nos impede de chegar e ver Deus operar em nós. E tem coisas que precisamos remover para Deus se mover. Ah, mas Ele pode se mover, pastor, porque onde abundou o pecado, superabundou a graça. Mas a graça vem na missão de remover. No livro de 1 Samuel, no capítulo 7,
A partir do versículo 3, Samuel se levantou como juiz pela primeira vez e disse: vocês querem o livramento de Deus? A morte está aí, ó. Vocês querem ver Deus destruir os vossos inimigos debaixo de vossos pés? Tirai dentre vós os deuses estranhos e arrenos, purificai o vosso coração e servi a Deus, e somente Ele só, e Ele vai tronar e trovejar dos céus sobre a nossa vida. Tem que tirar, irmãos, e é uma dor você abrir o coração para tirar os teus ídolos, para tirar os teus postes ídolos, para tirar o que você admira, o que você quer viver. Mas às vezes, se você não remover isso, Deus não vai se mover. Diga glória a Deus. E isso é um mover em nós. Agora, o mover para Deus trazer o que Ele quer na vida de nossa nação precisa desta ousadia de Pedro no Novo Testamento e da autoridade de Elias lá em 1 Reis capítulo 18, versículo 40. Elias chegou e falou: nós vamos arrancar, hoje nós vamos extirpar os deuses de Assera, hoje nós vamos arrancar este deus Baal que influencia na vida, na cultura desta nação, e quem vai abrir os céus vai ser Deus. Nós vamos para o tudo ou tudo, vamos ver quem é Deus aqui hoje. Qual é o objetivo de Deus? Diga comigo: remover. Você vê, irmãos, que Deus deu sinais, Deus falou pela sua palavra, Deus congregou o povo, Deus preparou aquele momento, mas a Bíblia diz que Deus não deu chuva antes que viesse o fogo para queimar o altar do holocausto, para simbolizar a aceitação do concerto com Ele. E a Bíblia diz que depois que o céu se abriu para dar fogo, Ele se abriu a segunda vez para dar chuva. Diga glória a Deus. Aí tem pessoa que está aqui pedindo chuva, chuva, chuva de bênção, chuva. Quem quer chuva de bênção? Diga glória. Hã? Que chova na minha casa, que chova na minha vida, que chova chuva de bênção. E Deus está dizendo: mas primeiro eu tenho que mandar fogo, eu quero queimar o que está te separando de mim, eu quero te purificando, alabassura e alamaia, eu quero te limpar para mim, porque se você sair daqui limpo e purificado, os céus estarão abertos e a chuva vai ser mandada ao seu tempo, e você vai ver o que Deus vai fazer. Remover. Diga comigo: remover o que nos separa do legítimo mover. Agora tem pessoa que não quer remover nada. Hoje nós temos igreja para todos os gostos. Se você quiser entrar nas suas práticas e continuar, você entra cheirando e continua cheirando, e você entra lá amaziado, amigado com a sua amante, pastor, nunca vai tocar, nunca vai haver uma palavra para revelar o seu pecado. E tem um povo, tem um mover, eles apagam as luzes perto da minha casa. Quando chega a hora, o pastor mesmo apaga a luz, pastor Humberto, pim, ele apaga a luz. Menino, e quando ele apaga a luz, acende o Satanás de uma luz roxa, não é azul, é roxa, e começa... Sabe aquela trilha sonora do Hans Zimmer? E começa... Irmão, te dá um pânico. E de repente começa aquela gritaieira, rapaz. E eu disse: Rose, qualquer dia vai morrer alguém ali, Rose. Aquela fumaça terrível saindo, querido. Aquela fumaça com cheiro daquela fumaça de narguile. Você já viu aquela fumaça de narguile? E aí, irmão, com aquela luz roxa, que nem nos cabaré você encontrava, mais forte, pastor Gerson, do que aquelas luzes dos cabaré antigo. E rapaz, aquela luz vai pegando e vai queimando assim, ó. E de repente começa uma euforia. E já vem um ministro de culto e ele fala assim: já recebeu. E aquelas mulheres caem naquela guiteira: tá recebendo, e pum! Aí elas ficam desmaiadas, foi arrebatada. E eu fico assim do lado de fora. E eu pergunto para minha sogra: como é que foi o culto hoje? Ela falou: pastor, é um tendel. Só que daí você vê como as pessoas entram e como as pessoas saem.
Aquele que fuma continua fumando, aquele que bebe continua bebendo, aquele que adultera continua adulterando, aquele que... Você está entendendo? E Deus está dizendo, não, você quer viver o mover segundo a sua condição? Ele não vai acontecer, querido. Deus está dizendo, eu já te dei a fórmula, eu já te mostrei como é que o meu poder quer se revelar, e você só precisa acompanhar o meu espírito e desejar este mover dos céus. Você precisa desejar. Diga glória a Deus. Pastor, eu quero participar deste mover. O que eu devo fazer? A Bíblia diz em Esdras 8:23: nós, pois, jejuamos, pedimos isto ao nosso Deus e ele moveu-se pelas nossas orações. A fórmula não mudou. De Gênesis, do antigo à nova aliança, Deus para se mover. E se você quer ser participante, pastor, eu quero que Deus use o pregador, eu quero que Deus use a irmã, eu quero que Deus use o prebito, pastor, vai continuar usando, mas eu estou te perguntando sobre você. Você quer Deus em você? Você quer Deus se movendo com poder? Você quer Deus abrindo os céus e mandando da sua chuva gloriosa? Deus está dizendo, comece a me buscar, comece a me desejar, e eu vou derramar sobre a sua vida o que você precisa. Ó, como participar do mover? Obedecendo, andando em espírito. A Bíblia diz que quem deu autoridade para os discípulos orar, quem deu ousadia para Pedro e João pregar, não foi a igreja, foi o Espírito de Deus que se derramou sobre a igreja. Diga glória a Deus. Não foi o ambiente religioso aonde todas aquelas nações se congregava. Ele se congregava todo ano. Diga comigo, todo ano. Não acontecia nada, entrava vazio e voltava vazio, a ponto que a Bíblia diz que aqueles que tinham condições, não eram todos, de comprar um livro ou ter debaixo do braço a Torá, lia e não entendia nada. Entendia nada. E aí você diz, pastor, como participar deste mover? Andando em espírito. A Bíblia diz em Tiago 5,16. A Bíblia diz, na verdade, em Gálatas 5,16, que o que você precisa viver, e todos vão dizer, ele está em Cristo e Cristo está nele. Ele está falando e Deus está chancelando. Deus está na vida desta pessoa. Sabe o que é isso? Andar em espírito. Porque andando em espírito, eu vou participar do mover de Deus. Andando em espírito, eu não vou cumprir as concupiscências da carne. Andando em espírito, eu não vou ficar 10, 15, 12 horas madrugada dentro com a minha cara fincada no monitor do computador. Andando em espírito, eu não vou andar provocando, causando dissensão, murmuração e briga com ninguém. Andando em espírito, eu vou estar andando aonde Deus quer que eu ande. Quantas vezes você está andando e Deus fala, não passa por aí. Já aconteceu com você ou não? Não vai por aí que vai dar coisa ruim. Você está em espírito e Deus começa a te guiar. Pastor, mas eu quero participar. Qual é o princípio? Diga comigo, andar em espírito. E andar não somente para chegar, mas ter a missão de andar movendo-se em compaixão para levar aqueles que estão caídos aos seus pés, seja em qualquer lugar. A Bíblia diz em Lucas 10:33 que nós vemos a condição e a decisão daquele samaritano e o que ele fez para levar. Ele ia de viagem. Ele disse, eu não posso deixar esse homem aí. E a Bíblia diz que ele se moveu de íntima compaixão. Em Lucas 7:13, a Bíblia diz que Jesus poderia seguir o seu caminho, mas ele parou para atender. Ele se moveu de íntima compaixão e disse àquela mulher, não chores. Hoje nós vamos estancar as suas lágrimas. Irmão, o real mover de Deus, ele vem com resposta para o coração, ele vem com resposta para as lágrimas, ele vem com resposta para a alma, ele vem como resposta para a nossa nação. Ninguém vai ficar da porta de fora sentado como coxo, sem condição de adentrar o templo, não. Como diz a Bíblia em Atos 3, ao contrário, nós vamos ser perseguidos e até mesmo questionados, porque todos vão ver que sobre mim, sobre você, sobre a igreja, está o autêntico poder de Jesus Cristo operando em nós. Receba esta palavra.
Receba esta revelação. Você quer viver este mover? Porque, irmãos, eu sou sincero. Tem pessoa que está aqui, ele não quer mover nenhum, não. Ele não quer comprometimento. Ele fala, pastor, eu vim para ser curado. Me chamaram para que eu fosse curado. Tem pessoa que está aqui e não quer viver este mover, não. Sabe o que ele quer? Ele quer uma manifestação de porta aberta para a solução de uma demanda urgente que ele tem. Agora Deus está dizendo, se você vem por isso, eu vou te dar isso. Mas eu tenho mais para te dar. Eu tenho mudança de vida. Eu tenho lugar para você adentrar. Eu quero operar muito mais na tua vida. Deixe Deus se mover. E como que eu deixo Deus me mover? Nós aprendemos o que é o legítimo mover. Nós entendemos o que eu tenho que vou remover, você também, para viver. Nós já recebemos como participar deste autêntico mover de Deus. Agora, nós não vamos deixar ele escapar. Às vezes você deixa ele escapar. Vem um arrependimento e você não abraça. Deus está te falando, eu quero operar. Às vezes vem aquele quebrantamento e você começa a chorar. E Deus fala, agora é a decisão de você viver uma vida de verdade. Você deixa passar aquele momento. Às vezes você está no culto e o Espírito Santo toca, é hoje. E você se levanta e deixa ele passar. E o Espírito Santo, ele está buscando aquele que, em espírito e em verdade, vai fazer o que o Pai Eterno quer. Vai fazer o que o Pai Eterno, ele pede. Ponha-se de pé, por favor. Como você vai voltar vazio deste lugar? Como que você vai voltar? Deus está dando uma oportunidade para mim, para você aqui. Deus está dizendo, não se deixe convencer do erro, da mentira. A Bíblia é enfática em dizer que nos últimos dias a humanidade daria ouvidos aos espíritos enganadores. Eles não querem ser enganados, mas dão ouvidos ao engano. Eles não querem que ninguém minta para eles, mas eles aceitam o espírito da mentira como sendo real. E Deus está dizendo, saia desta vida vazia, saia desta mentira, saia desta prisão. Esta é a verdade que se move pelo nosso coração e para salvar a nossa alma. Eu quero te chamar, aonde você está? Quem sabe um dia você experimentou, quem sabe um dia você viveu para o Senhor. Alguém te abateu, alguém te escandalizou. Meu Deus, quanto moço, quanta moça abatida, escandalizados na igreja. Vem para cá, vem. Vem para cá, Jesus faz a obra. Mas Jesus está dizendo, não, este escândalo, este ressentimento não vai te levar à salvação. É uma decisão de fé que vai te manter de pé, vai colocar o seu nome. Remove esta pedra, venha. Jesus te chama, que lindo. Jesus está salvando, Jesus está operando. Ele está dizendo, remove essa pedra. Se você não tem força nos teus braços, Jesus vai remover por ti. Alabacanda labaia, alamassurimicanda labaia. Eu falava com um jovem esta semana e ele disse assim para mim, ó, no carro dele, eu estou indo embora, pastor. É uma hipocrisia do inferno na igreja. Eu disse, rapaz, pelo amor de Deus, não fala isso. Pastor, é uma destruição na igreja. Eu disse para ele, rapaz, você começou a viver a parte ruim, a parte humana da igreja. A igreja é o local onde nós recebemos conselho celestial para termos vida eterna. Não faça isso. E ele disse para mim, quer saber, pastor? Eu não vou fazer mais nada daquilo que era colocado como para a vida. Pastor, eu vou viver minha vida. Eu disse, meu Deus, vamos ter que resgatar esse homem. Quantas pessoas estão aqui, Deus está dizendo para mim, você foi escandalizado. Você foi abatido. Você foi ferido, mas Jesus está dizendo, vem, eu te perdoo, vem. Está vindo mais uma jovem senhora, vem. Jesus está dizendo, é tarde de perdão. O verdadeiro e genuíno mover de Deus vem acompanhado de arrependimento e salvação. Salvação e arrependimento. Jesus está aqui dizendo, eu vou te perdoar hoje. Você pecou, mas eu vou te perdoar. Você caiu, mas eu vou te levantar. Você falhou, decalamassuri alamaia, mas não vai mais falhar. Eu vou te ajudar. Oh, aleluia. Tem mais alguém? Vem, vem.
Jesus está dizendo, é por você. Esta mensagem foi por você. Está vindo mais uma senhora lá, está vindo mais uma jovem senhora ali, vem. Jesus está dizendo, eu te dou uma oportunidade de salvação, de libertação. Ninguém pode te separar do meu amor. O Senhor está em Kalama Subinaramaya. Quem vai poder te separar deste legítimo e genuíno amor? Vem para o teu Salvador, vem para Cristo. Que lindo Jesus, vai tocando. Espírito Santo vai se movendo no coração. Se move na vida para a transformação. Se move em nós. Alabaia suri mi cantaia. Deixa Deus se mover. Deixa o Espírito Santo te trazer. Deixa o Espírito Santo te chamar para uma nova vida. Vem, vem para a vida, vem. Não quereis vir a mim para que tenhais vida. Venha para a verdadeira vida. Jesus é a verdadeira vida. Irmãos, isso aqui não é emoção não, é realidade. Esta decisão pela verdade vos levará. Está vindo mais uma jovem senhora lá. Quem pode glorificar por estas almas aqui diante do altar? Que tremendo, que tarde de salvação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Alma não tem números, alma tem é valor para Deus. Ouvinte de casa, se você está dizendo que não tem jeito para você, tem. Deus está se movendo por você. Ele moveu céu e terras para te provar, para te dizer que Ele te ama. Ele deixou o seu trono, seu lugar, e deu a sua vida no Calvário. Derramou o seu sangue para apagar a tua velha história e escrever com o sangue dele uma nova história na sua vida. Não rejeite a Cristo. Este é o momento do teu perdão. Levante as mãos. Todos vocês que estão diante do altar, ouvintes que estão em casa, levante as tuas mãos também agora. Diga comigo: Senhor Jesus, nesta tarde, o meu coração se lançou nas tuas mãos. Recebe a minha alma em teus braços. Perdoa todos os meus pecados e me aceita e me recebe para a vida eterna. Senhor Jesus, eu creio no sacrifício perfeito que foi feito na cruz, teu sangue derramado para que fosse apagado todas as minhas transgressões. Senhor Jesus, segura em minhas mãos. Eu não quero me afastar do Senhor, mas usar a minha vida para te buscar com sinceridade todos os dias. Irmãos, receba o abraço, o cuidado destes irmãos que aqui estão. Quem louva a Deus pelas vidas, pode glorificar com mais palmas.